Há muito tempo, aonde barro e argila refratarizavam o calor imenso ali depositado. Do verde intenso até o negro olhar do futuro, o atingimento afetado da camada de ozônio, aos tristes lagos a secar. Prateleiras enormes eram empilhadas, e dia após dia, passos após passos, o pulmão global veio abaixo. A vida em si olhou para o deserto em horizontes, ao calor do inferno ali sobreposto. E com chuvas escassas, a quimiologia imposta à própria pele da terra, aonde o mal percorreu. E nestas madrugadas, meus passos percorrem o que um dia ficou em minha memória. A triste dor de uma escolha, jogada ao nada. Infiltrado em um calor eterno, o mal visto aos vossos olhos. Hellust 2. Fumaça aos fornos obscuros. Pessoal, beleza? Um forte abraço aí de Ulisses Deadline. Tamo junto agora e sempre. Pessoal, hoje o vídeo tá pancada, fiz um retorno aí no local, tá? Aliás, muitas pessoas me perguntam, Ulisses, por que você não usa das suas coisas pra tá aí fazendo uma limpeza no lugar? Poxa, gente, é o seguinte. Estou aqui pra mostrar pra vocês que vocês podem, que vocês têm a força, tá? Vocês, existe tudo dentro de vocês, basta vocês usarem. Tá? Não julguem para não ser julgado, e se forem julgados, saibam andar em passos corretos, porque assim, nada será mais forte do que vocês, beleza? Espero que vocês curtam o vídeo, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural! Usando as duas lanternas aqui, pessoal. Tá? Vou me aproximar aqui. Cara, aqui é complicado gravar, pessoal, devido à fumaça. É muita fumaça, tá? Espero que a câmera não desfoque aí. Uma lanterna de peito aqui e a de testa, certo? Sai um pouco dessa fumaça aqui. Segunda vez aqui, pessoal. Só vou estar dando uma olhada rápida aqui. Opa, o que é aquilo?
Opa, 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 opa. Sempre com a mão na lanterna aqui, pessoal. A hora que ela esquentar, eu desligo, tá? Mas enquanto ela não esquentar, eu vou segurando ela aqui pra melhorar aqui a claridade e qualidade aqui pra vocês. Tive uma sensação logo aqui, pessoal. Sentimento que eu tive logo aqui atrás, mas... Escuta. Melhorar aqui essa lanterna aqui, pessoal. Cara, parece que tá ao meu lado. Sensação horrível aqui. Eu lembro, pessoal, da primeira vez que eu tive andei tudo isso aqui, ó, tá? Eu tive aparições aqui que foram impressionantes, certo? Melhorar aqui, que essa lanterna ela fica caindo direto aqui no bolso. Opa, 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 opa. Cara, são muitos, pessoal. São muitas, ó. São muitas, tá? Vou tentar ser o mais rápido pra vocês aqui, tá? Essa lanterna aqui de peito já começou a esquentar. Não é legal. Mas como eu falo pra vocês, eu vou até onde dá, certo? Escuro aqui.
Pessoal, a lanterna também me atrapalha, eu não consigo ver direito. Cara, que sensação, pessoal. Sensação horrível que vocês não têm noção, certo? Existe algo aqui, próximo a mim, que queira se manifestar? Cara do céu, olha isso! Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso, cara! Olha isso, pessoal! Dá uma olhada nisso, cara! Opa, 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 opa! Olha, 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 olha! Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso! Olha isso, cara, olha isso na nossa frente, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do céu, pessoal. Cara, impressionante, impressionante. Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso, cara, mexendo aqui, ó. Olha isso, pessoal, mexendo aqui, ó. Vocês viram isso? Olha isso, cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês viram mexendo. Você é louco. Tá arrumando a lanterna aqui, pessoal. Vou tá passando aqui, ó. Esses fornos estão lacrados, ó. Certo, vou tirar um pouco o foco dessa aqui. Pra que filme direito, aliás, ela tá pegando fogo aqui na minha mão, pessoal. Cara do céu, você é louco. Falo pra vocês. Opa, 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 opa. Cara, olha, escuta, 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 escuta. Escuta, escuta, escuta. Minha nossa. Cara do céu, você é louco. Cara do céu, olha isso, cara. Mais um passo que eu dou, pessoal. Cara, a lanterna tá queimando aqui. Eu não sei o que eu tô focando aqui pra vocês, cara. Cara, mais um passo que eu dou, pessoal. Dá uma olhada. Dá uma olhada. Ui. Eu não estou aqui para confrontar, certo? Eu quero sim uma comunicação com vós, mas eu não estou aqui para confrontar, e sim só relatar algo, e espero que vós se comunique comigo. Mas eu não estou aqui para uma agressão ou coisa do tipo. Eu sei que vós não quer a minha presença aqui nesse momento. Cara, eu vim passando aqui, pessoal. Cara, eu vim passando aqui, ó. Eu vim passando aqui, ó. Cara do céu, parece que eu tô vendo alguma coisa, pessoal. Cara, é impressão minha. Parece que eu tô vendo alguma coisa ali, ó. Impressão minha, eu tô vendo alguma coisa ali, pessoal. Cara, vai ser complicado tá entrando aí, certo? Dando uma arrumada aqui, uma melhorada aqui na lanterna. Cara, tem muita fumaça, pessoal. Com certeza vai desfocar muito a câmera, certo? Eu não vou nem acender um cigarro aqui.
temperatura aqui é forte, tá? Apesar que esses... esses fornos aqui, eles seguram a temperatura interna ali, certo? Mas eu vou falar pra vocês, pessoal. A fumaça aqui é gigante, ó. Ele vem tudo pra cima aqui, tá? Opa, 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 opa. Opa, cara, opa, opa, cara. Vós quer aparecer pra mim nesse momento? Eu peço que vós se manifeste aqui pra mim. Cara do céu. Pessoal, tem muita fumaça aqui, tá? Pessoal, é muita fumaça aqui, certo? Escuta, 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 escuta. Cara do céu, pessoal, eu tenho certeza, eu tô tendo um sentimento pra cá, desse lugar, certo? Cara do céu. Pessoal, é muito difícil gravar aqui nessa fumaça. Cara, vocês não têm noção. É pra todo lado fumaça, pessoal. Eu vou estar voltando pra cá, ó. Cara do céu, pessoal. Cara, cê é louco. Olha isso. Como é que eu vou passar aqui, ó? Olha isso. Olha isso, tá fechado, cara. Tá fechado, pessoal. Dá uma olhada. Olha isso, como é que tá aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia, ó. Cara, é impressionante. Mas as coisas... olha aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Eu vou tentar passar aqui, pessoal. Mas é muito complicado, a câmera desfoca também, ó. Tá? Opa, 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 opa. Cara, eu não consigo ver, pessoal. Cara, eu não consigo nem enxergar, pra vocês terem uma ideia. Cara, pessoal, é complicado tá gravando ali. Eu vou tá descendo aqui, tá? Aliás, eu vou descer um pouco mais aqui, distante, certo? O sentimento que eu tive ali do local, cara, é impressionante, tá? Teve algo sim próximo a mim. Eu vou dar um espaço aqui, pessoal. Aqui os fornos estão bem quentes, hein? Eu vou dar um espaço aqui, ó. E tentar ficar um pouco mais longe, mas mesmo assim, pessoal, é muita fumaça. Estão vendo aí, ó? Olha isso, ó. É muita fumaça. Tô usando as duas lanternas aqui, porque só uma não ia dar conta nesse monte de fumaça, certo?
tá um pouco melhor, mas ainda tem muita fumaça. Já impregnou na roupa. Vocês não têm noção. Eu tô me aproximando ali da casa ali, ó. Certo? De uma casinha que tem. Eu acho que deve ser alguma coisa que eles guardam ali. Certo? Opa, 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 opa. Cara, que sensação esquisita, pessoal. Opa, cara, olha isso. Olha isso. Olha isso! Olha isso! Olha isso! Cara do céu! Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó! Olha isso! Olha isso! Opa, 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 opa! Olha, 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 olha! Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, ó, na nossa frente, ó. Olha isso, cara. Olha isso. Cara, não tem nada ali dentro, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso, ó. Vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso, cara. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Cara do céu, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, é impressionante, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Eu peço licença aqui do local, certo? Opa, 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 opa. Ui. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso, olha isso, pessoal. Cara do céu. Cara do céu. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada. Ui, minha nossa. Cara do céu!
Cara, eu vi! Cara, eu vi ali, pessoal! Cara, você é louco! É isso aí, pessoal, tá feito. Cara do céu, você é louco. É isso aí. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Memória sobrenatural.